De acordo com a PM, o acidente aconteceu por volta das 15 horas e 30 minutos desta segunda-feira, na Avenida Luiz Tanuri, no bairro Aliança, em Medina, no Vale do Jequitinhonha. Câmeras de segurança mostram o momento em que o veículo Gol parece acessar o meio da via e a ter invadido um pouco a contramão. Logo em seguida, bate de frente com uma moto que seguia na direção contrária. A batida foi violenta. O condutor da motocicleta chegou a ser arremessado para cima e depois caiu no chão. Curiosamente, apesar da força do impacto, ele sofreu ferimentos leves. Outro fato curioso neste caso é que na condução do carro estava uma senhora de 51 anos de idade que não tinha carteira de habilitação. Ela disse que sentiu-se mal, perdeu os sentidos e acabou se envolvendo no acidente. Do outro lado, um rapaz de 25 anos, conduzindo a moto, também inabilitado. Quase não dá para ver, mas na garupa estava uma criança de apenas 9 anos. Diante da situação, as três pessoas envolvidas foram levadas para atendimentos médicos. Logo em seguida, encaminhados os dois condutores para a Delegacia de Polícia Civil para serem tomadas as medidas pertinentes que o caso requer. Para o Plantão de Notícias, repórter Elvis Passos.